O que que o leitor, sendo ele espírita ou não, vai encontrar nesse teu livro? Qual é a história que está sendo contada? Sim, a história é do soldado Longino. Ele traz uma reflexão sobre o que é o perdão, o auto-perdão. Porque esse soldado, na época de Cristo, ele foi o personagem que flechou o Cristo, ele lançou o Cristo por último, para ter certeza que o Cristo havia falecido. Né? Então, a partir desse momento, ele acha que ele foi um culpado de ter feito esse ato. E ele, para buscar esse perdão, ele vai fazer uma viagem por Jerusalém, até chegando nas fronteiras da Tunísia, para poder encontrar Maria e pedir esse perdão para ela. Então, o livro vem abordando essa questão. Tá? E é interessante que nessa viagem que ele faz de busca, ele encontra vários personagens bastante interessantes com histórias de vida e também outros discípulos de Jesus, como Pedro. Ele também faz parte dessa odisseia dele. Então é um livro assim, bastante simples, vamos dizer assim, apesar da história trazer uma certa tendência para tormenta psicológica, tudo, mas ele é um livro bastante instrutivo e acaba servindo de exemplo para as pessoas que querem encontrar uma certa paz, se tem algum problema. Então ele traz essa história educativa, vamos dizer assim. E como foi o processo de produção do livro? Qual foi o espírito que psicografou? Como que foi esse processo? Sim, esse é o meu quinto livro psicografado e é pelo mesmo espírito que a Rita de Cássia. Então Rita de Cássia, ela traz assim, cada livro é uma temática diferente e ele é produzido todas as noites. Eu escrevo, ela pede, tem um horário definido por ela e ela traz pra gente essas histórias. E nesse caso, levou acho que em torno de 2 meses e alguma coisa para ser produzido, né? E esse livro eu concluí em 2017, na verdade. E somente agora que a gente está tornando ele público, trazendo toda essa bela história que ela relatou para mim. Né? Eu espero que sirva para as pessoas como inspiração, para que elas também encontrem a tão sonhada paz, a tão sonhada alegria, a tão sonhado perdão que muitas das vezes as pessoas não conseguem expressar. Né? Então é um exemplo para todos nós.